Fala galera do YouTube, tá começando mais um vídeo do nosso canal e hoje eu trago esse barradinho, gente, que espetáculo, olha só que lindo. Sou feliz com Jesus, olha que linda, né? A frase também maravilhosa. E esse é o barradinho. Agora eu vou mostrar aqui nessa disposição. Então, pessoal, mas antes da gente ir para nossa videoaula no passo a passo desse barradinho de hoje, eu vou pedir para que vocês se inscrevam aqui no canal Núbia Cruz Barradinhos, compartilhe o link para ajudar nosso canal a crescer cada vez mais. É isso, então, bora para o nosso barradinho de hoje? Lindo e fácil de fazer? Bora! Turma, eu começo nossos trabalhos com uma agulha 1.5, meu fio princesa. Aqui eu vou contando de 4 em 4 espaços de caseado, porque esse bico ele é múltiplo de 4. Então, eu conto 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Ok? Aí eu venho aqui, amarrei no primeiro espaço de caseado. Eu faço geralmente três correntinhas de separação aqui, o caseado, tá, gente? Em cima. Aí eu faço uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vem aqui e prendo com ponto baixo. Agora eu faço 10 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Aí eu venho, pulo esse, mas esse nesse local aqui eu prendo com ponto baixo. Agora eu faço cinco. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Venho aqui e prendo com ponto baixo. De novo, uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas, porque a gente já vai começar outro motivo. Percebam, turma, que eu usei um, dois, três, quatro espaços do caseado, aquilo que eu já tinha falado para vocês. Agora eu fiz uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 correntinhas. Pulo esse mais esse nesse local aqui, eu prendo com ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vem aqui e prendo com ponto baixo. Então, eu utilizei novamente um, dois, três, quatro espaços do caseado. E assim sucessivamente até o final. Vamos fazer só as correntinhas. Eu já volto mostrando como ficou. Turma, olha só, fiz toda essa carreira aqui das correntinhas, ficando assim. Agora eu viro o nosso trabalho e faço a segunda carreira. Ponto baixo. Ponto baixo. Faço uma correntinha. Aqui dentro eu coloco um total de 10 pontos altos, mas eu coloco assim, ó: dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos. Duas correntinhas, dois pontos altos. Desculpa aí, gente, o barulho da serra, tá? Porque parece uma coisa, quando a gente para gravar, todo barulho vem, viu? Dois, quatro, seis, oito. Falta mais um grupinho, são cinco grupinhos. Total de 10 pontos altos, separado por duas correntinhas. Tá? Então, colocamos 10 pontos altos, grupinhos de dois, são cinco grupinhos, separado por duas correntinhas, ficando assim. Agora eu venho, faço uma correntinha também, venho, prendo com ponto baixo. Faço uma, duas, três correntinhas, venho aqui nessa argolinha, prendo com ponto baixo. Ficando desse jeito aqui o desenho. Agora eu faço uma correntinha, venho aqui dentro. E faço novamente o mesmo processo, grupinhos de dois pontos altos, separado com duas correntinhas. Nós vamos fazer o mesmo processo que nós fizemos aqui, ó.
tá? É só para repetir isso. Então, nós vamos repetir por toda essa carreira. Quem tiver dúvida, volta um pouquinho o vídeo, vai fazendo, que eu já vou fazer essa daqui e já volto mostrando como ficou. Vai pausando o vídeo para poder fazer, tá bom? Vamos lá. Turma, olha só como ficou essa segunda carreira, ficando assim. Agora a gente vai fazer a última carreira do nosso barradinho. Aqui eu subo as três correntinhas, que equivale a um ponto. Três correntinhas, porque a gente vai fazer o nosso ponto, certo? Então agora a gente vai trabalhar pontos altos duplo. Dou a laçada duas vezes, venho nesse primeiro espaço das correntinhas, depois dos dois pontos altos, eu faço um ponto alto duplo. Ih, gente, desculpa aqui que desmanchou de novo. Ponto alto duplo, quatro correntinhas, uma, duas, três, quatro correntinhas. Vem aqui, prendo aqui com ponto baixo, de novo, no mesmo lugar, eu faço outro ponto alto duplo. As quatro correntinhas, uma, duas, três, quatro. E faço o meu ponto. Pulo para a próxima, espaço de duas correntinhas e faço o mesmo processo. Um ponto alto duplo. Quatro correntinhas, vem aqui e prendo com ponto baixo. De novo, o mesmo processo, outro ponto alto duplo. Quatro correntinhas. De novo, para o outro espaço de correntinhas e trabalho quatro correntinhas, prendo com ponto baixo. De novo, ponto alto duplo e trabalho quatro correntinhas, prendo com ponto baixo. Ficando, gente, somente aqui, ó, aqui é o último espaço, né, de duas correntinhas, eu trabalho também dois pontos altos duplo aqui, faço as minhas quatro correntinhas, meu ponto picô, né, de novo, o mesmo processo, ponto alto duplo, ficando desse jeito aqui. E eu faço o meu picô, 3, 4. Vamos ver com quantos pontos altos duplo eu fiquei? Fiquei com 2, 4, 6, 8. 2, 4, 6, 8 picôs. Agora eu venho, faço uma, duas, três correntinhas. Venho aqui, prendo com ponto baixo. Posso prender aqui na correntinha do meio que fica melhor. Duas, três correntinhas, de novo o mesmo processo. Quer dizer que ficaremos assim, ó, barradinho de hoje. As três correntinhas vocês podem fazer bem apertadinho, gente, que é para ficar bem esticadinho o nosso barradinho. Então, é só trabalhar do mesmo jeito que trabalhamos aqui. Quem tiver dúvida, eu sempre falo, dá uma pausazinha no vídeo e vai fazendo devagarzinho. Desculpa aí, gente, o barulho, tá? E é isso. Então, eu vou fazer o meu, eu já volto mostrando como ficou. Turma, olha só, aqui eu já queimei a pontinha, já ficou pronto o nosso barradinho de hoje. Olha que lindeza, lindo, né? Bem delicado, eu gostei bastante. Olha aqui, sou feliz com... Sou feliz com Jesus. Desculpa, gente, eu dei uma pausazinha aqui porque o celular travou. Olha que linda, né? Então é isso, meus amores. Eu espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, dá joinha aqui no canal. Não se esquece de se inscrever, quem não tá inscrito ainda, tá bom?
Um super beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau, pessoal. Valeu!